Estou a afirmar que esta sequência aqui pode ser definida explicitamente desta forma, e que o limite da sequência, que posso então escrever isto como menos 1 elevado a n mais 1, isto sobre n. Esta é a maneira de escrever o termo geral desta sucessão, e o limite disto quando n tende para infinito é igual a zero. E parece que sim. À medida que o n aumenta, é maior, mesmo que o numerador oscile entre 1 e menos 1, parece que ele vai ficando cada vez mais perto de zero. Mas com isto não estou a provar nada. É a demonstração disto que quero mostrar agora. Para provar isto, então, isto acontece se e só se, para qualquer delta maior do que zero, existir um p pertencente a n. Conjunto dos números naturais, tal que para n maior ou igual do que p, o módulo de a n menos zero é menor do que delta. Então, o que é que isto quer dizer? O que isto quer dizer é que o nosso limite é zero. Vou fazer isto de outra cor. O nosso limite aqui é zero. Este é o nosso limite. Estamos a dizer que a sucessão está a convergir para zero. Estamos a dizer que o delta está aqui. À volta de zero. Dizemos que isto aqui é o zero mais o delta. Isto é o zero mais o delta. O modo como marquei parece que o delta é 0,5. Isto é zero menos delta. Vou deixar isto mais claro. Portanto, aqui temos o zero menos o delta, o zero menos o delta, o zero mais o delta. Neste caso, estamos a afirmar que o nosso limite é zero. Agora, para qualquer delta, precisamos encontrar uma ordem p, tal que, para o nosso n maior ou igual a p, temos que a distância entre a nossa sucessão e o nosso limite será menor do que delta. Portanto, se o módulo ou a distância entre a nossa sucessão e o limite for menor do que delta, isso significa que, a partir de uma determinada ordem p, o valor da nossa sequência está dentro desta faixa tem de estar nesta zona que estou a tracejar, acima de um certo P. Se eu escolher este P aqui, parece que, para qualquer coisa maior ou igual do que isto, a sucessão está sempre dentro desta faixa. Mas como é que provamos isto? Bem, vamos pensar apenas no que é preciso acontecer para que isto seja verdade. Então, o que é preciso é que o módulo de AN menos seja menor do que delta. E o que é preciso para que isto seja verdade? Isto é outra maneira de dizer que o valor absoluto de AN é menor do que delta. E isso é isto aqui. Então, é outra maneira de dizer que o valor absoluto de menos 1 elevado a N mais 1 sobre N tem que ser menor do que delta. Agora, este menos 1 elevado a N mais 1 só vai trocar o sinal à nossa sucessão. Alternando entre 1 sobre n e menos 1 sobre n. Mas o seu valor absoluto vai ser sempre positivo. Portanto, isto vai ser sempre igual a 1 sobre n, que é o valor absoluto, que deve ser sempre menor do que delta. Então, o n é sempre positivo. Começa no 1 e vai até ao infinito. Portanto, este valor vai ser sempre positivo. E isto quer dizer a mesma coisa do que 1 sobre n tem que ser menor do que delta para que isto seja verdade. Agora podemos fazer o inverso em ambos os lados. Se tivermos o inverso em ambos os lados da desigualdade, teremos que inverter também a desigualdade. Portanto, para isto ser verdade, n tem que ser maior do que 1 sobre delta. E com isto já temos basicamente a prova terminada. Isto porque dissemos que, para esta sequência em particular, a partir de qualquer delta, e defino o meu p como 1 sobre delta, porque se n for maior do que p, p tem que ser maior ou igual a 1 sobre delta. Sabemos, então, que isto vai ser verdade. Portanto, o limite existe. E se considerar este delta em particular, parece que escolhemos o 0,5, ou, outra maneira de o dizer, um meio para o nosso delta. Então, desde que n seja maior do que 2, que é 1 sobre 1 meio, o P vem em função do delta. Vai ser definido para qualquer delta maior do que zero. Então, 1 sobre 1 meio está aqui. Vou considerar o meu P aqui. E vemos bem que de facto a sucessão está dentro da faixa para qualquer n maior do que 2. Se n é igual a 3, é verdade, está no intervalo. Se n é igual a 4, também está no intervalo. Para n igual a 5, continua a ser verdade. E agora não estamos apenas a acreditar no que foi dito, nós provamos isto aqui. Então, fizemos o que queríamos para qualquer outro valor de delta, fizemos P igual a 1 sobre aquela coisa. E então, para n maior ou igual a isto, sei que é verdade. Portanto, este é um desses casos. Esta sucessão converge para zero.